Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu sou Gustavo Góes, sejam todos bem-vindos ao canal Fale Novos Mania. Hoje eu quero falar um pouco de vocês sobre artes florais. Olha, eu tenho muitas plantas, as pessoas sempre me perguntam se eu corto as artes florais ou não. Eu não corto as artes florais, tá? Porque, olha, a arte floral, ela demora muito tempo para se desenvolver. Se você corta uma arte floral, você vai ter que esperar de 6 até 8 meses para que a planta imita uma nova arte floral. O que você tem que se atentar é deixar a sua planta florescer somente quando a sua planta estiver saudável. Tipo, a sua planta está enraizada, a sua planta está bonita, está com folha bonita, está com bastante raízes, está uma planta bem nutrida, então ela vai emitir uma haste floral. E nesse momento você deixa ela florescer. Ela vem com essa haste floral e aí vem com vários nozinhos aqui, ó. Todos esses nozinhos, eles podem me dar ou florações ou podem me dar cakes. Então ela vem com esses nozinhos, cresce a haste floral e dá uma florada. Né? O que acontece aqui, como aconteceu aqui nessa fal, olha, dá essa florada maravilhosa. Geralmente quando é arte floral primária, que é a que nasce desde a base, dá aí no mínimo umas 30 flores, então fica um cacho, um arranjo muito bonito. E aí ao longo do tempo, essa floração não é eterna, e essa floração vai caindo, tá vendo? Esses locais aqui são os locais onde caíram a floração veio desde aqui, ó. Veio caindo. Então o que a gente faz? A planta está saudável, tudo bem. A gente mantém a haste floral, continua cuidando da planta. Assim que passou as primeiras florações, você volta a adubar, deixa ela no local com mais luminosidade. E aí aqui na pontinha ela vai começar a sair novas flores. São poucas, são bem singelas, vão sair aí no máximo 6 até 8 flores, já saiu aqui comigo. Mas bifurca, tá vendo? Vai saindo uma nova hastezinha. Essa nova hastezinha, olha, e outra, ela vai saindo mais florações. Então você vai ter uma planta florida por muito tempo, por muito tempo. Quando acabar essa floração aqui na ponta, pode ser que ela venha ainda com um cake, entendeu? Então a gente nunca corta, a não ser que a planta esteja debilitada. Essas partes onde nasceu a floração, não vai nascer mais nada, mas agora começa o processo de sair flores no nozinhos aqui que eu já tinha mostrado, tá vendo? Cada nozinho desse aqui, saiu uma floração, um cake. Então aqui tinha um nozinho, olha, já veio uma nova haste floral, e essa haste floral, olha, já vai vir aí com vários botões. Aqui tem dá até de 10 flores, que já aconteceu comigo. Sempre sai florações aí nas artes florais que são cortadas, que são no final das artes florais. Sempre sai florações. Eu sempre tenho floradas porque eu não tiro as artes florais. Então, não é aconselhado tirar arte floral de planta, a não ser que a sua planta esteja totalmente debilitada. Então vai saindo aqui, quando ela sai aqui, ó, ela já me entrega mais nozinhos. Então essa florada aqui, ela vai passar aqui comigo uns 3 meses florido. Depois que essa florada passar, esse próximo nozinho vem me dar mais 3 meses, 4 de florações. Depois esse nozinho vem me dar aí mais 4 meses, ali vem outro. Consequência, eu tenho essa planta o tempo inteiro florida. O tempo inteiro florida, sem se desgastar, sem dar problema de raiz, sem dar problema de folhas. Por quê? Porque aqui nesse processo eu continuo adubando, regando, deixando ela na luminosidade certa, regando nos dias certos, nos horários certos, para que essa planta continue vegetando e me entregando florações. Então não corto hastes florais nenhuma das minhas plantas, porque essas hastes florais vão bifurcar e vão me dar florações aí o ano inteiro. Nem que seja uma florzinha, ó, já traz uma alegria no nosso orquidário. Então não tem motivo de cortar. Olha, já tinha acabado essa floração, ó, e veio aqui com duas para me poder mostrar a beleza dessa planta, para que eu possa passar para vocês, né, mais raridades aí no quesito de Phalaenopsis. Então eu tenho muitas plantas com bifurcações, deixa eu mostrar aqui. As que eu cortei haste floral estão aí anos sem florescer, olha. Ó, bifurcação, floresceu aqui, eu deixei, olha o tanto de flores que eu ia perder se eu tivesse cortado, ó. E aí vão vindo, consequentemente,
a planta está bem, ela vai emitir novas hastes florais. E aí você vai trocando de hastes florais. Quando tiver um haste floral nova, já grande, com bastante florações, aí você corta essa antiga. Eu não corto nenhuma, tá? Nem quando eu tenho florações novas, eu não corto, porque não tem necessidade. Se a minha planta está saudável, não tem necessidade de ficar deixando portas de entrada para fungos nas minhas plantas. Então eu não aconselho nunca cortar as hastes florais, como eu já falei, só se a planta estiver debilitada. Quando uma planta sua estiver morrendo e ela der aquela haste, você vê que a sua planta está bastante debilitada mesmo, caiu todas as folhas e está só com haste floral, não corta a haste floral, porque a sua planta já está condenada, a sua planta ela vai morrer. Então aquela haste floral é o último sopro de vida que ela tem. Então naquela haste floral, com certeza ela, na ponta, ela vai te dar um cake. Suponha que essa planta não tenha nenhuma folha, já morreu tudo, e está com a haste floral, mantém regando, mantém adubando, que aqui na ponta ela vai te dar cake, porque ela está morrendo, aquela é a florada da morte. Ela está te dando a última florada aí, e naquele localzinho vai nascer um cake. Então quando a planta estiver muito debilitada mesmo, você vê, essa planta não escapa mais, você deixa a haste floral, que naquela pontinha ali vai te dar um cake, tá bom? Esclarecido aí. Vamos fazer um replantinho dessa planta aqui, para vocês verem aí mais um replante. Eu vou retirar ela desse amarrado aqui, porque essa planta estava dentro da minha casa. Quando você tiver uma planta e você não quiser trazer para o seu orquidário, você pode manter sim no seu substrato, tá? Deixe dentro da sua casa, rega somente quando você perceber que o substrato secou bastante, tá? Para que a planta não venha apodrecer. Não tem problema nenhum ela continuar com o substrato que veio do orquidário, desde que você não deixe na parte externa. Olha, essa aqui estava aqui, olha como as raízes apodreceram. Então, desde que ela não esteja na parte externa, aqui está totalmente sem raízes, né? Porque eu demorei demais e é isso que acontece. Mas está saindo novas raizinhas, então tá bom. Vou colocar aqui, ó, o meu vaso, um pouco de argila expandida aqui no fundo. Coloco um pouco mais para dar uma altitude. Aqui eu venho fazendo uma caminha de esfagno, essa planta não desidratar. Acomodo a minha planta. Ela vai secar bastante o miolo, porque ela molhou e está meio feio aqui. Ela, vou passar um palitinho aqui só para prender ela. Não, ela tá sem raiz, ela não vai ficar presa se eu não prender, né? Então tá presa. Agora aqui eu poderia parar, se eu moro num local com bastante umidade, eu posso parar aqui. Mas se não, ó, eu quero manter essa haste floral bonita, eu venho com um pouco de esfagno. É sempre bom, todo mundo fala, ah, molhe o esfagno. Mas eu aconselho você usar o esfagno seco, porque você sabe exatamente a quantidade que você está colocando, tá? Se você coloca um esfagno molhado aqui, você nunca vai saber quanto de esfagno você colocou na sua planta. Colocado o esfagno, sem exagero. O vasinho, você sempre tem que deixar essa bordinha aqui, porque quando você rega, a água fica aqui, porque ela não entra imediatamente no esfagno. Eu não tenho osmocote. Aí depois eu compro e coloco para adubar essa planta. Daqui para frente, adubar, regar e esperar novas florações. Se vocês gostaram, deixa seu like, curta, se inscreva, compartilhe. Ajude esse canal a crescer, tá?
muito feliz aí. Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo, pessoal.